Keno. Vai fazendo fila, Keno. Carrega o Santa. Ainda Keno puxou pro meio. Pode pintar um golaço! Pior nessa estreia. Keno respondeu. Entrou na área, chute cruzado, uma pancada pro gol! Bileu, jogou na área, Bileu vai chegar, Keno! Gol! Alemão, se apresenta no campo de ataque, passe na frente pro Grafite, limpou o lance, Juninho saiu, fez a defesa, Keno! E agora vem na velocidade do Lelê. Aí o Lelê cruzou por baixo, gol! Keno, velocidade, Keno, levou, tá na área, pedalou, passou, bateu, salve, Henrique, voltou pro Keno, gol! Pelo meio, boa bola, olha o Keno aí, rolou pro Grafite, preparou na área pro Alisson, pingou, Keno, gol! Lelê escapou, rolou no fundo pro Keno, limpou, pé direito, golaço! Do Santa Cruz! E agora vamos pra fase semifinal do Pernambucano. Liga pela bola, Grafite ganhou na boa, segunda arbitragem, Grafite vai carregando, enfiada de bola pro Keno! João Paulo, Danilo Pires ficou, João Paulo, Keno, Grafite já na área, Keno passou entre dois, limpou também o feijão, bateu, no canto é gol! Vai pra bola, Keno, concentrado, olha pra bola, olha pro goleiro, Keno, bateu, gol! Aí a velocidade, vai embora, Keno, ainda ele chegou aqui na área, Keno! Gol! Diária do Inter, bola levantada pelo João Paulo, desvio do Neres, Keno! Gol do Santa! É gol de Keno, pra fazer a festa da torcida do Santa aqui no Arruda! João Paulo levantou. Olha a bola pelo alto pro Bruno Moraes. O Keno chegou. Gol! Fernando pode matar. Olha, ganhou o gol do Santa. Gol! Keno! Gol do Santa Cruz! A bola fica ali na frente da área do Sport. Recupera Keno. Faz o lance e mandou um chute em cima do Matheus. Ainda o Keno. Dominou na perna direita. Keno bateu pro gol! Gol do Santa! É gol de Keno! Pra festa da torcida do Santa aqui na Ilha do Retiro. Tocou na frente pro Léo Moura, lance bom, bateu pra dentro, olha o Keno, olha o Keno! Gol! É do Santa, empata o jogo do Pacaembu! Aos 10 minutos do segundo tempo, com dedicatória e tudo! Olha o Keno! Tapada do Keno agora, ele tem o Grafite pelo meio, a bola é pra ele, Grafite arrumou, tocou pro Keno, vai bater! Gol! É o gol do Santa Cruz do Pacaembu! Olha o Keno! Empurrou a bola até o Bruno Moraes. Marion botou na frente, ela sobrou pro Keno, bateu pro gol! Gol! Keno! Gol do Santa Cruz! Olha o Keno, vai disparar na velocidade, o Roberto, ele segurou, bateu, colocado, golaço! Santa Cruz, junta mais essa vitória!